Canta mais, canto. Ah,
Quando o irmão chegou aqui, eu falei, irmãos, é diferente. Tu é diferente, homem. Tu é diferente. Onde que tu for, tu vai ser diferente. Tu vai ser tão próspero, irmão. Tão próspero que você nem imagina o que Deus vai fazer contigo, chamado. Aleluia, Deus. Aleluia, Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Amém. Quero agradecer a cada alma que entrou aqui hoje, cada jovem, cada pastor, cada levita, cada missionário. Vocês são convidados para voltar de novo. Amém? Fiquei muito feliz de ver a igreja hoje cheia de jovens, né? Visitantes. Eu gostaria que vocês estendessem as suas mãos, vamos abençoar as ofertas, né? E dar a bênção apostólica. Amém? Glória a Deus. Essa bênção recalcada, sacudida. Meu Deus, Pai, é só representar os seus filhos, Pai, as ofertas. Amado Pai querido, que o Senhor tenha repreendido o mal devorador, criador, destruidor. Pai, prospera o teu povo, prospera o celeiro, meu Pai, de cada um. Pai, aquele que não quer, que o Senhor venha abrir a porta para abençoar. Pai, em nome de Jesus, ó Pai, que toda emoção na área financeira venha cair por terra, em nome de Jesus, que o Senhor venha derramar chuva de bênção sobre a vida de cada um que se encontra aqui nessa noite. E até eu agradeço cada um nessa noite que vem aqui para esse culto de jovens, amém? Eu agradeço o pregador dessa noite, eu abençoo o casamento dele e tudo de bom, que o seu sonho, seu projeto seja realizado em nome de Jesus, amém? Amém! E eu quero que o Robert me dê a vida com a história aqui, amém, Robert? Glória a Deus! Glória! Deixa eu só falar aí. Tem alguém que quer aceitar Jesus como seu único e suficiente Salvador? Tem alguém que quer aceitar Jesus hoje como seu Salvador? Glória a Deus. Não fiquem com mais antiga. Eu fiz uma lembrancinha mais curta e mais criança do que jovem, então eu vou dar para as crianças. Estou pedindo para distribuir uma frase. Na verdade, é só uma lembrança. Vocês não ficam com raiva de mim, eu vou distribuir a surpresa só para as crianças, porque é pouco. Então vou dar para elas, tá bom? Aleluia. Eu vou estender suas mãos para a nossa frente, aleluia. Ó, com bom, com suave, com os irmãos vivos em união, aleluia. Com braço, pessoas que têm a sua barra de arão, que têm a sua voz de arão. Que a paz do Senhor Jesus, e que a paz do Senhor Jesus, e que a paz do Senhor Jesus. Que todos venham, aleluia, em paz, aleluia, que Deus venha dar uma noite de sono abençoada para cada um que veio aqui nessa noite, amém. Tá passando, pastor.